Surpresa! Se inscreva no canal de Necrodilo e entre no nosso Discord. Mano, meu Deus, cara, a Caitlyn me deu 1.500 em um ult, mano. Ok. Olha o nosso planeta. Tem como ir pro Sol, será? Pior que a gente não tá perto da Terra. Eu acho que é outro sistema solar, porque como a Terra é plana e só tem planeta redondo aqui. Eu sou um deus, porra! Caralho! Porra! Eu sou a Nila! Isso daqui, cara. Falaram que era uma carta de Marvel Snap. Porra, tô farmando muito de LeBlanc, tá? Olha meu farm, top farm do jogo, mano. Tô jogando que nem o Faker. Um pulso quebrado. Nossa senhora! Ok. O quê? O quê? O quê? Gras, prata e mais um. Não, e tá jogando agora o tal de Dunha, velho, direto. Que Dunha? Aquele que raspou teu caneco com a unha. Ai, meu! Ah, mano. Olha aí dos caras que eu faço igual. Enquanto o Echo não aparecer, aqui eu vou agir como se o Echo tivesse bot. Por quê? Meu top tá na base, então não leva gank. Meu jungle tá na base, então não leva invade. Minha Lux tá embaixo da torre, tipo, ela não leva gank também. Então meio que a única lane que o Echo pode estar é aqui, cara, se ele tiver em alguma lane querendo gankar. Tô tentando baitar ele, ver se ele vem, se ele estiver aqui. Ele tá ali, com certeza. Tá vendo, velho? Tipo, é muito fácil você perceber o... pelo comportamento dos caras, mano. Por que que o Kog vai dar pace check no mato que eu tô dentro, pô? Ele mostrou bem gostoso essa maestria agora, né? Main mode. Vou tentar desviar. Na mecânica. What? Que isso? Tá, porra, abriu uma frontal aqui, uma câmera frontal feia, hein? Jesus Cristo, cara. Não tem salvação, velho. Eu nasci feio e vou morrer feio. Isso é muito chato, não, velho. Flash ult pra frente. Ele dá flash e casta ult. Cara, uma praia. Cara, praia, mano. Caralho. Olha, ele taca fogo em pomba e vai embora. Eu escutei um flashzinho. Tem alguém fazendo Lissandra suporte ou a mãe desse cara é simplesmente uma cadela? Olha o robôzão que ele tem! Vasco! Meu amigo Vasco tá aqui? É esse que se tornou o Vasco? O Ratotô, ele me mandou na DM, olha. Pelo meu peso, qual seria a minha altura ideal? Aí. Já joguei essa matchup 30 mil vezes. Mas é muito viado, mano. Que comer.
Eita! Os dois mesmo time em tênis, mano. Só faltou estar de salto alto. Sério, essa info é boa. O Dedé que tava falando igual a taquara rachada, mano. Agora ele só tá fumando vape, tá ligado? Mas não que seja ele, né? E aí, Dedé, que eu tô suspeitando de você. O que você me diz? E ele é clarinho também, tá? Completando a info. Lala, pô, foi mal, tava mijando. E o gato... Ah, Não tava preparado já, mano. Mataram o Vieno. Ah, que isso? Eu fui mijar mesmo. Eu não tava preparado. Ah, então tá, pô. Eu escutei você fumando pendrive, mano. Como que você foi mijar? Eu escutei a fumaça, mano. Ah, que isso, mano. Ah, e não... Ah, que jogo merda, pô. Chuta, merda, mano. Chuta, não. Chuta, não. Era ele, jogo merda, né? Opa, cara. Olha o Min WW, vamos pegar ele. Que isso? Tô passando mal, cuzão. Se o quê? Se eu te ver no The Town, sou muito seu fã. Se eu te trombar, posso pedir uma foto? Cara, tu tá trazendo... Uns R$500 do Pix. Eu voltei pra todos que não puder. Ah, mano, tá de sacanagem, né, velho? Caralho, cara. O cara só ficou parado e aceitou. After a brief channel, she screams globally and dives underground, speeding toward the tunnel. There are a few... Cara, isso era muito broken, sério. Tipo assim, você deixava um túnel em qualquer lugar no mapa escondido e aí você ia à base e você lutava. E o moleque, quando ela lutava, dava mó barulhão, filho, papo reto. Zero. Então, tipo, ela não consegue... Cheguei! Cara, o roaming dela é muito forte, não tem como. Que isso? Todo mundo pedindo pra... Ah, mano, que bosta essa música, mano. Pedindo. No. Oh! Not again. I can't bury him another. Don't go. She's gone. Hã? Ué? Ele pode fazer isso? Bomba! Como ganhar, o Pichek vai te amassar, ha, ha. Ele é todo anão, mas ele não é ruim não. Ele é muito é bom e joga igual um cara grandão. Yo, yo, yo. Pegou dois, pulou no trouxa, o trouxa tomou bom dano. O trouxa upou o W, eu acho que ele tá trolando. Pulo de novo, dou o Q, se ele não flechar, ele vai morrer. Flecha mesmo e fica suave. Aqui é o P-Jack batendo no grave. Olha lá, eu flash esse Q. Esse flash foi muito bom. Pareceu curto, mas foi interessante, porque desviou do W do bombão. Eu sei que o Lee Sin tá aqui no gank, eu não vou morrer, porque se ele vier, eu guardo no Q. Ai, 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 acabei de me fuder. Eu tô vendo a gameplay, deixa a live no mudo. Relaxa, eu rimo em libras. Em você, vai se fuder.
Vocês querem ver o que é reflexo?